velocidade 50 km por hora. Filmando, olha a numeração embaixo, vai dizendo os minutos, segundo. Tá bom, vou parar. Vou parar. Agora não, vou ele tá funcionando sim. Aí, para. Vou parar. Um pouquinho pra lá, assim. Atenção, redutor de velocidade, 50 km por hora. Isso, pode parar de filmar. Peraí, apertei essa estátua aqui, é bonita. A data. Juazeiro. Petrolina, Juazeiro. O nome da cidade. Eita, cidade grande. Aí. Quando o cara veio filmando, botaram os cartazes tudo pra frente do meu celular.